E aí, galera, sejam bem-vindos de volta! Não, não a mais uma parte, mas a parte extra do nosso Let's Play de Super Mario RPG, a lenda das 7 estrelas. É, galera, a gente já finalizou esse Let's Play, mas estou aqui com um episódio extra pra vocês, enfrentando Kulex! Sim, Kulex, o menino Kulex. Essa porta aqui, ó, é a porta do Kulex, mas antes disso, quero mostrar uma coisa pra vocês, que eu falei que eu ia mostrar e... Então, vamos agora, né? Vocês lembram daquela chave que a gente pega na casa, que está em cima de uma casa dos monstros lá, que o Trump fica batendo, a chave cai, e não sabemos onde usar? Sim, nós temos que usar aqui, ó. Quando surgir essa mensagem: desculpe, eu não aceito visitantes, tô de mau humor. A gente segue lindamente, que a outra mensagem é para enfrentar o Bellomi. Vamos dar a chave. Essa chave parece ser uma delícia. Entrega a chave. É uma delícia. E ele sai da frente e a gente pega todo o ouro que está aqui, ó. Ó. Maravilha, hein, garoto. Bomba fogo. Xarope real. Cogumelo, Max. Olha só, mano. Vou tirar esse... Não tem água benta daqui. Ih! Maravilha. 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 Então esse é o tesouro do Senhor Bellomi. Agora temos que voltar e fazer aparecer a outra mensagem, que no caso a gente iria encontrar o Bellomi, né? É só sair da tela e voltar até encontrar. Vamos lá, jogo meu maldito, não me faça perder tempo. Porque a luta com o Kulex aqui, ó. Mas que fome. Isso aqui mesmo. Nós usamos essa pra enfrentar o Bellomi aquela vez, né? Beleza. Eu não vim ali, mas deixa ela. Então vamos diretamente enfrentar Kulex. Pra enfrentar o Kulex, eu já falei no Let's Play, mas se você tá chegando agora aí vendo o extra, vocês precisam deste item, Shiny Stone, que nós conseguimos lá na Vila Toupeira, né? Comprando os fogos de artifício, depois vendendo pra menininha que fica fora lá na... Fica fora da loja, né? A gente conversa com ela, dá os fogos pra ela e ela dá a Shiny Stone, que serve para enfrentar Kulex. Aí a gente chega aqui na porta, está selada. Olha, a Shiny Stone está reagiu, que bonito. O selo foi rompido. Sim. Vamos. Outra dimensão. E vem ele. Trazido de Final Fantasy. Saudações. Sou Kulex, o Cavaleiro Negro de Vanda. Cruzei esta dimensão para lutar contra o Dark Mage. Mas por aqui não há ninguém além de mim. Devo retornar ao meu mundo. Antes de ir, gostaria de lutar contra um cavaleiro forte como você. Aceitarás o meu desafio? Entrarás em combate contra mim? Sim. Em guarda! Tá ele aí. E a música é classiquíssima. Square. Final Fantasy. Sou matéria. Sou antimatéria. Posso ver o passado, posso ver o futuro. Consumo o tempo e consumirei vocês. Bom, aqui podemos dizer que nós enfrentaremos 5 bosses. Por que 5 bosses? Porque esses malditos cristais, eles têm HP de boss, eles têm ataques de boss e eles são desgraçados igual os boss. E, propriamente, o Kulex, né? Então vamos começar enfrentando
os cristais. Temos aqui o cristal vermelho, o cristal do fogo, o azul da água, o cristal da terra, o amarelo, e o cristal do vento, o verde. Vamos começar enfrentando o cristal do fogo. Bora, Mario! Rapaz, princesa! Taca ali pau, taca ali minha frigideira. Vai, Bowser, vamos lá. E os ataques são apelão, mano. Eles têm todos os ataques e todos os boss de qualquer coisa desse jogo. Já vem com corona, mano. Olha isso, velho. Corona é foda. Não. Bom, vamos lindamente aqui. Vai, Peach. Bowser. Eu não sei quanto tempo vai demorar essa nevasca. Essa luta, né? Que Kulix é tenso, velho. Não sei também se eu vou ganhar, né? Explosão de água, velho. Não, velho. Não fez nada com essa. Vocês podem ver que quase o Kulix propriamente não ataca, mas os cristais, né? Ah, tá dando miss, mano. Que beleza. Vai, Peach. Bowser. Nossa, isso tira um dano do cacete. Matou a Peach. Fica de boinha aí, cristal do fogo. Segura, Mario. Porra. Não! Bowser, pelo amor de Deus, cara. Pelo amor de Deus, Bowser. Nossa, véi. Isso não vai tirar nada, ele tá com o anel seguro. É, deu um miss. Vamos, gente. Peach. Quando eles começam a matar assim, é tenso. Parede de fogo. Boa. Esse cristal da terra aí, ele tem aquele ataque do Dragon Caesar, aquele pedrada lá, que é foda pra caralho. Ele é o segundo que a gente vai tentar matar, depois do cristal do fogo. Vamos curar. Cura o grupo. Isso. Ressuscita o Mario agora. Joia. Serra, diamante! Pode, diamante! Cavaleiros. Veio a mente agora. Aí. Pelo amor, hein? Tô! É muito HP, cara. É muito apelão. Ei, já era o cristal do fogo. Agora vai ficar um pouco mais fácil. Vamos pegar o cristal da terra. Vai, garoto. Nossa, pedra de gelo. Bom, não. Na pit, jovem. Já tava pra morrer. Foi bonita essa, hein? Peach. Cristal verde, teoricamente, ele é o mais fraco. Então vamos deixar ele por último. Aí. Vai. Vou acabar com o cristal da terra antes que ele use a pedrada. Porque eu não quero pedrada. Boa.
estatística. Toma! Cristal da Terra! Nossa! Segura aí, gente, vamos lá. Explosão de água. Não tá tão forte a explosão de água do Coolex aqui, né? Realmente. Ele vem com esse ataquinho aí, eu não sei pra que serve. Nossa, 400! Boa. Não vai fazer nada no Bowser. Peach. Vai, Bowser, acaba com isso. Nossa, é muito HP, velho. Pedrada. Meu Deus. Meu Deus! Matou o Mario. Nossa, velho, que porra foi essa? Arranhão, quase matou o Bowser. De novo, hein? Cura. Ressuscita o Mario. Assim voltamos todos com HP no full. Joia. Vem pedra de gelo na Peach. Ui. Nossa, tirou pra Cristo agora, hein? Ah! Sai daqui, mano. Vai fazer eu dormir. Boa, só o Mario. Aê, já era o cristal da terra, vamos pegar o cristal da água agora. Solidificação. Acorda, Mario, seu inútil. Ressuscita, Peach. E o Mario não acorda, cara. Acordar agora? Não. Ah, meu Deus do céu. Nossa. Que bom. Ainda bem que eu tenho um suco de cura ali. Segura aí, segura aí, segura aí, Bowser. Boa, Bowser. Isso aí. Falei mal de você, né, pétala? Ô, cristal verde aqui, essas pétalas aí agora. Vai! Serra Diamante! Putz! Justo em quem? Suco de cura, suco de cura. Essa porra não. Suco de cura, filho. Não sei. Ah, você tá de zoeira que o suco de cura é curar status, velho. Nossa, agora fodeu. Fodeu pra vocês. Fudeu, gente. Ferrou. Vou tomar game over essa porra. Peach! Peach! Nossa, velho. Acorda, menina. Peach! Peach! Nossa, que gelo! Nossa, Peach do céu! Olha, imagina uma pedra de gelo na Peach naquela hora. Ah, agora não fez nada no Bowser. Nossa, véi! Sai daqui! Cristal da água! Sai, cristal da água! Nossa, mano. Sai com essas pétalas, hein, cristal verde.
Ah, eletrochoque. É, fica nesses ataques inúteis aí. Cura o grupo. Boa. Vai! Nossa, mano, é muito dano. Sai daqui, mano. Não, não cura o grupo não, meta porrada. Aê! Agora vamos pegar o Kulex de frente. Esqueça esse cristal do vento. Ai, Kulex, chegou a sua vez. Menino. Grupo. Nossa, olha que desgraçado, cara. Vai, cristal do vento, troll. Filha da mãe. Frigideira. Toma. Tá nas minhas mãos a batalha. Sem os três cristais, você está nas minhas mãos, Kulex. Morre, monte. Frigideira. Unha. Ah. Ah, não. Ah. Ainda bem que não é pétala. Lembrando, ó, a cura da Peach cura status também. Isso que é bom nas curas da Peach, né? Yes! Vencemos! Kulex! Olha só, 244 de experiência se eu precisasse, né? Não preciso. Seu espírito é forte. Obrigado, cavaleiro. Lembrarei deste momento de minha jornada aqui. Mas em outra era, em outro game, nós seremos inimigos mortais. Lembra-te. Vamos nos despedir como amigos. Tome isto. O tesouro será só uma lembrança da luta. Pedra do Charme. Adeus, poderoso cavaleiro. Adeus, Kulex. Yeah! Sumiu a porta dele aqui, né? E ganhamos o quê? Pedra do Charme. Brilhante fonte de poder. Que não serve de bosta nenhuma. É só pra dizer que a gente ganhou do Kulex. Então é isso, galera. Agora eu me despeço de vez do Let's Play de Super Mario RPG aqui com vocês. Vencemos o Kulex. Eu fico por aqui. Se você gostou desse vídeo e não tá inscrito no canal, se inscreve aí, deixa o seu like, o seu gostei, clicando no gostei e no joinha embaixo do vídeo para ajudar na divulgação. Isso fortalece muito mesmo, galera. Não esqueça de, também de deixar o seu comentário, o que você quiser comentar aí embaixo, e divulgue para um amigo seu aí. Beleza? Então é isso, aqui é Bruno Broly, um abraço a todos e até
um próximo vídeo. Tchau. Tchau. É nóis, Mario. Vencemos o Codex. Tchau.